aí, galera, aqui quem tá no comando é o Fábio. Então, galera, estamos aqui hoje para mais vídeo. Como vocês sabem, dia de vídeo novo, galera, estamos aqui trazendo um vídeo aqui. E eu tô segurando a câmera aqui. Eu tô aqui sozinho aqui, galera, porque eu tô editando um videozinho, tenho que postar esse vídeo aqui. E o vídeo de hoje, galera, vou falar só agora, que é rapidão aqui. Foi um jogo aí, beneficente de João Lucas aí, da banda João Lucas e Marcelo. Já deixa o like, se inscreva no canal aí. E vamos pro vídeo aí, falou. Yeah!
Fez um dois, deu certo, vai dali de fundo, vai tentar o cruzamento lá pelo setor direito.